Daniel. E eu, a Carla. Nós estamos aqui, né, para primeiro desejar um ótimo 2016 para vocês e convidá-los, né, a acessar o nosso site, que vai aparecer aqui na tela, e conhecer os nossos cursos para esse primeiro semestre de 2016, que está cheio de coisa legal. Vai ter oficina de redação criativa com a Caro Verbuch, vai ter a história do pensamento político feminista, o feminismo na contemporaneidade com a professora Clara Cristina, as revoluções socialistas, né, na África, que será dado por mim. Também teremos um curso sobre as principais teses do filósofo, né, Paul Preciado, né, que é um dos principais continuadores das teses de biopolítica do Foucault. O Fábio Mariano vai tratar da questão da morte e os seus rituais no Ocidente. O Daniel Iago vai apresentar um curso sobre psicologia, gênero e sexualidade. E um outro que foi sucesso, né, no ano passado, sobre as teses da filósofa Judith Butler. Não está presente conosco, mas também teremos um curso sobre Michel Foucault e a história da sexualidade, que será dado pelo professor Pedro Dotto, que está de férias na Europa. Não está presente conosco. Teremos também um curso com a filósofa Djamila Ribeiro, que irá ministrar aulas sobre a filosofia existencialista de Simone de Beauvoir. Também teremos um curso com o professor Edi Abumansur sobre religião e Estado laico. Bom, é isso. Para mais informações, preços, data, acesse o nosso site e venha conosco estudar esse começo de 2016.